O cowboy comendador tá chegando. Alô, Inhapim região. Região! Vem aí, a sexta maior e melhor cavalgada de Inhapim. Será no dia 30/4, saída Posto Casarão, às 10 horas da manhã. Chegada Pesque Pague da Barreira. Teremos música ao vivo. Eu poderia dar a ela esta casa com meu bolso. Organização Paulo Lima. Maiores informações pelo telefone 033 99117 5440 ou 99937 4734. A locução do evento é por minha conta. Jander Paulo, locutor do Brasil, Brasil, Brasil. Segura aí, Api! It gets hotter than a hoochie coochie. We lay drunk.